Olá pessoal, meu nome é Thiago Leonardo e agora eu vou dar algumas dicas para vocês sobre como vocês podem gravar o seu CD em casa e não depender mais do estúdio de gravação para fazer isso. Bem, só gostaria de deixar uma ressalva que a minha voz está um pouco fanha porque eu estou um pouco gripado. Então, se a minha voz começar a irritar vocês aí, sabem o porquê. Agora, se não for por causa de ser fã, é porque é minha voz mesmo. Então, vamos lá. Então, a primeira dica para você é tenha um laptop ou um PC. Qualquer um desses dois equipamentos, você consegue produzir um CD. Aí, talvez você me pergunte, ah, mas também dá para o tablet? Dá para o meu celular, que é de terceira, quarta, quinta, décima geração? Aí já não sei responder, porque eu não conheço todas as plataformas, todas as tecnologias que estão chegando aí. Mas eu sei que o PC e o laptop são possíveis você fazer a sua gravação de áudio. Dica 2. Tem um microfone condensador, que é esse que está aparecendo para vocês na tela. Esse microfone, ele condensa, né, o som que chega até ele e faz com que esse mesmo som, né, não retire os ruídos e fique a gravação melhor, mais limpa, tá? Esse é um C1 da Behringer, é justamente esse que eu estou usando para falar com vocês e é esse que eu faço gravações aqui em casa também. Bem, a dica 3, tenha um pedestal, compre um pedestal. Bem, esse é um pedestal, eu não sei falar, de chão, né? Existem outros tipos de pedestal também, de mesa e vários outros que também é possível você utilizar na sua gravação, tá? Mas é importante ter um pedestal para você conseguir colocar o microfone. Você não vai ficar com um microfone condensador na mão cantando, né? Como se fosse um microfone de mão. Não dá certo. A quarta dica é: tenha um pop filter. O pop filter é isso que está aparecendo aí na imagem para vocês. Ele filtra o som que sai da sua boca para o microfone para que chegue mais limpo. Caso você não queira gastar com pop filter e queira fazer um caseiro, é possível. Nessa imagem vocês veem um pop filter caseiro. Então, através do YouTube, tem vários tutoriais ensinando como vocês podem fazer um pop filter. É só pesquisar como fazer um pop filter caseiro, né? Vou colocar aqui para vocês um exemplo, né? Já tem até as perguntas já aqui escritas. Como fazer um pop filter caseiro? E quando vocês fizerem essa pesquisa, apareceu um monte de vídeo para vocês no YouTube mostrando como fazer um pop filter. A minha internet está muito lenta, mas tudo bem. Aí é só assistir o vídeo, aprender, fazer e acabou. Vamos para a próxima dica. Tenha um microfone. Microfone não, perdão. Um fone. Tenha um fone de ouvido bom. Não é qualquer um, tem que ser um bom. Eu utilizo da marca AKG e é o que eu recomendo para vocês também. O próximo. Tenha caixas de som. Por que caixas de som? Porque quando você estiver editando a sua música, depois que você já cantou e na hora de editar mesmo, o recomendável é você não utilizar o fone de ouvido para poder fazer a edição. Faça a edição primeiro com base nas caixas de áudio, ou seja, o som que vai sair, o som, né, em contato com o ambiente, para depois você ouvir a música no fone e chegar, né, no parâmetro sobre o que é bom ou não na sua gravação, né? O que vale ou não colocar ou tirar. Então, utilize as caixas de som. Vocês vão ver que a gravação de vocês vai ficar muito melhor. Até porque com as caixas de som a gente tem uma noção correta do volume necessário para uma gravação. Às vezes a gente está utilizando os fones de ouvido e a música está muito alta. Só que como a gente às vezes gosta de música alta ou está ouvindo a música tantas vezes, não, tá bom. Mas quando a gente coloca nas caixas de som, a reprodução está sendo outra. Então utilize primeiro as caixas de som para editar e depois os fones de ouvido, ok? Ah, eu uso essa marca aqui, Identifier. Acho que é isso, não sei como é que fala. Bem, a quinta dica é: tenha uma interface ou senão uma mesa de áudio.
Essa que vocês estão vendo aí no vídeo é uma interface, tá? O que é uma interface? É como se fosse um equipamento, como se fosse, não, é um equipamento que vai tirar os ruídos, né? Eliminar a maior parte dos ruídos ambientes da sua gravação e vai levar o áudio, né? O seu áudio para um ponto melhor de gravação no seu PC, de forma que saia cada vez mais limpa a sua gravação. Então vocês veem uma interface que vocês estão vendo aí, e essa aí é a mesa de áudio. Vocês reparam que a mesa da interface há uma grande diferença, porque na mesa você tem vários canais aqui que vocês podem utilizar para gravação, enquanto na interface você tem menos. No caso, essa interface aqui são para quatro canais, quatro canais, né? E essa mesa aqui já tem muito mais canais. Eu utilizo. Deixa eu colocar aqui a minha, é essa daqui, a Roiland, a TriCapture. Ela é para três canais. Para mim é o suficiente, porque eu só gravo só voz e instrumental. Eu não toco nenhum instrumento, então não gravo violão, não gravo baixo, nada. Eu só gravo voz e instrumental. Então, três canais é o que tá bom para mim, ok? Então, compre uma interface ou se não, uma mesa, que é essa daqui. A próxima dica que eu gostaria de dar para vocês é ter uma boa placa de áudio. O que significa isso? No seu computador, no seu laptop, existe uma placa de áudio, que é um local onde o seu áudio vai e ali o computador vai processar o seu áudio. Se a placa de áudio ela não for muito boa, vai acontecer da sua gravação ter muito ruído, muito mesmo. Mesmo você utilizando a interface ou a mesa. Então é interessante que você compre uma placa de áudio boa e que você instale no seu PC para que possa eliminar os ruídos, ok? Então essa aí é uma imagem de uma placa de áudio, tá? Então se você tiver muito ruído no seu PC, provavelmente já vai saber o porquê. A placa de áudio não é tão boa na hora da gravação. O próxima dica é tem os cabos para o microfone, tá? Se você não tiver, é importante você comprar, porque todos esses itens que eu falei para você até agora, eles não vêm quando você vai comprar, eles não vêm com os cabos, então você precisa comprar o cabo. Então esse é um cabo recomendável para quem vai utilizar um microfone condensador com essas entradas aí, macho e fêmea, e dessa forma. A próxima dica, ou melhor, antes dessa próxima dica, deixa eu voltar aqui e responder uma possível pergunta de vocês. Eu mostrei todos esses equipamentos, talvez vocês ficaram assim, poxa, mas isso deve ser muito caro. Onde eu vou comprar isso? Bem, onde vocês podem comprar esses equipamentos que eu mostrei? O primeiro local que você pode comprar é numa loja de equipamentos musicais mais próxima da sua casa. Então essas lojas que vendem violão, que vendem amplificador, então essas lojas costumam vender a interface, o microfone, vocês vão achar essas coisas, esses equipamentos que eu falei nessas lojas, tá? E a outra opção é a internet. Aí na internet, o que eu indico para vocês, porque eu já comprei e não tive nenhum problema, é o Mercado Livre, né? Aí vai depender de você ter bastante atenção sobre a recomendação do vendedor que está vendendo aquele equipamento para ver se é uma pessoa confiável ou não. Porque o Mercado Livre, de certa forma, não tem um certo vínculo total com aquela pessoa que está vendendo, tá? Então, se ela te passar a perna, para você reclamar e pegar seu dinheiro de volta, é meio complicado. Então, o interessante é que você pesquise bastante sobre o vendedor. Comigo nunca teve nenhum problema. Eu já comprei diversas coisas no Mercado Livre. Nunca teve nenhum problema. Então, por exemplo, aqui o microfone condensador, né? Microfone condensador. Vou colocar aqui o meu Behringer C1. Pesquisar aqui no Mercado Livre.
Aqui, vocês veem que o preço dele está em base de R$ 327 a R$ 454, R$ 330. Depende muito do vendedor que estiver vendendo o microfone. Então é interessante que você pesquise os preços, vê quais são as melhores condições para você. E ao escolher o item, né, ou ao simplesmente pesquisar, você vai até informação do vendedor. Aqui vai um pouco mais abaixo, vai ter aqui várias cores indicando qual que é a reputação desse vendedor. Se tiver no verde, significa que as vendas que esse vendedor está fazendo, elas são concretizadas, ou seja, a pessoa compra e ela fica satisfeita, tá? Então, se a recomendação dele tiver aqui no amarelo, no vermelho, piorou, não compre, não compre, não compre, tá? Sempre quando tiver no verde. Aqui você vai ter um parâmetro também sobre como é que é esse vendedor no Mercado Livre. Aqui nós vemos que esse vendedor, ele já executou 99 das suas vendas, né? Um total de 1.627 vendas concretizadas. É considerado um excelente vendedor e já tem 5 anos de Mercado Livre. Então parece ser confiável, tá? O microfone, como eu falei com vocês, ó, ele vem dessa forma aí, sem os cabos. Então é importante você comprar os cabos. O cabo que eu mostrei, né? Uma parte macho, outra parte fêmea lá, para poder comprar. Da mesma forma, vamos ver aqui quanto que tá a interface, né? Vamos pesquisar. Lembrando que os preços mudam de tempos em tempos. Talvez se você estiver vendo esse vídeo daqui a alguns anos, mais para frente, alguns meses, pode estar mais caro, não sei, ou mais barato, vai saber. Interface Roiland. Vamos ver aqui, que é que eu tenho. Interface Roland. Vamos ver o preço dela. Aqui, ó. Na época que eu comprei, gente, ela me custou, acho que foi R$ 500. Aqui nós já vemos duas ofertas dela, né? Uma tá saindo em 647, outra 659. Aí você pensa assim, poxa, é caro. Gente, é caro, mas é um investimento assim, né? Para anos. É só de saber que você não vai precisar ir em estúdio, né, ficar pagando por hora. Você paga R$ 700 de uma vez e fica com o negócio com a interface e o quanto ela durar. A minha já tem mais, acho que tem uns 5 anos. Acho que 5 anos a minha interface e nunca deu problema nenhum. Vamos ver aqui também a mesa. A mesa eu não vou dar detalhes para vocês de marcas, porque eu não tenho uma mesa de áudio, eu utilizo uma interface. Então, não tem como falar para vocês qual que é a melhor marca, porque eu não tenho uma mesa. Se eu tivesse uma, eu falaria. Eu penso talvez Yamaha, mas eu não tenho certeza, né? Mas só pelo nome, não por conhecer. Aqui nós vemos já que as mesas são bem mais caras por ter mais funciona, mais, né? Funcionalidades, lembrei a palavra. Aqui 800, até essa aqui mais barata, mas o estilo dela é mais interface. Essa aqui já é interface, porque tem poucos canais, né? 400. Vem por aí, nós estamos vendo aqui que algumas mesas estão equiparando o valor da interface, mas porque ela tem poucos canais. Uma mesa mesmo completa seria igual essa aqui, ó, com 32 canais. Essa mesa é da Soundcraft. Né? Então convém você sempre estar tá pesquisando aí, vendo o que é o melhor para você. Né? Às vezes vai numa loja de arquivos musicais, conversa com o vendedor, fala para ele da sua necessidade, da sua possibilidade. Quem sabe ele faz um preço legal para você. Foi assim que eu fiz na compra dos meus aparelhos, das coisas que eu precisava. Tá? Vamos ver aqui também quanto é que tá o. Ah, eu esqueci. O pedestal. Eu tô fazendo isso porque às vezes as pessoas me perguntam sobre preços, né? Quanto que eu paguei, e às vezes eu não sei responder porque vai mudando de tempos em tempos. Aqui nós vemos um pedestal que é igual aquele que eu mostrei para vocês, saindo a 80, 183, mas parece que é um kit com 3. Uau! Aqui nós temos um pedestal que já vem com aquela parte para você colocar as partituras. O pedestal de mesa que eu falei com vocês, R$ 99, né? Aqui o pedestal com pop filter já, R$ 84,99. Tá até barato esse aqui, eu compraria. E aí?
São algumas coisas. Então, gente, o negócio é pesquisar, pechinchar. Se você souber de algum amigo que tem esses itens que tá querendo vender, procura saber o preço, está em boas condições e compra, né? Então, assim que você vai montar o seu estúdio aos poucos, né? Ou senão, junta todo o dinheiro e depois vai, compra tudo junto, depois de pesquisar os preços, obviamente, tá bom? Mas tudo é possível. Então, vamos falar então do último passo que eu estava comentando com vocês. Vocês vão precisar também de um programa de áudio para poder fazer a gravação. Então, existem vários programas de áudio. Quando você comprar, caso você compre o TreeCapture, que é essa daqui, ela já vem com um programa de áudio gratuito para você, que é o Sonar. O Sonar é um dos programas profissionais aí para gravação. Ele é muito bom. Eu tenho ele aqui em casa, só não uso porque ele é muito complicado. Então, é necessário que você tenha bastante paciência para poder aprender do Sonar. E eu confesso para você que eu não tive tanta paciência assim. Então, se eu mostrar para vocês aqui uma imagem do Sonar. Aqui, ó. Sonar. Ele é muito utilizado em muitos estúdios, né? É um programa de edição de áudio também. Vou pegar uma imagem aqui. Só para vocês entenderem melhor sobre o que que eu estou falando. Aí. Ele também vem dividido, né, em várias faixas para você ir fazendo a mixagem, a equalização. Tá vendo que é um programa com muitas funcionalidades, então tem que ter muita paciência para aprender. E eu não tive, desculpe. Então, o que eu indico para vocês é o que eu uso, por ser simples, que é o Adobe Audition. É isso que está aparecendo aí na imagem. O Adobe Audition é muito simples de mexer, tem vários tutoriais no YouTube ensinando como mexer nele. Eu utilizo a versão 1.5 porque é a mais fácil e não tem como uma pessoa leiga que quiser aprender não aprender porque é simples, tá bom? Aí você pergunta pra mim, você talvez pergunte pra mim, ah, Thiago, mas eu sou péssimo, tal, não entendo nada, tal. Gente, hoje na internet só não aprende quem não quer, né? Ou quem tem preguiça, que no caso é eu. Com relação ao Sonar. Então, caso você queira ver um tutorial sobre como aprender, né, o Adobe Audition, Audition, que é o que eu tô falando com vocês, a versão 1.5, coloca lá para iniciantes. Aí você vai pegar um tutorial mais simples e vocês vão ver que tem um monte de gente ensinando. Então, aqui ó, vídeo aula completa, como remixar, aqui como utilizar os efeitos, a primeira parte, vários YouTubers que ensinam. Então você pode aprender, eu indico para vocês que é simples. Ok? Então essa é a primeira parte, a parte da gravação. Deixa eu ver se eu falei sobre tudo, estou seguindo aqui um roteiro para poder lembrar todas as coisas. Sim, ok. Então essas são as primeiras dicas com relação à gravação. A minha oitava dica é falando sobre o instrumental da sua gravação. Eu vou abrir aqui o meu Adobe para vocês verem ele. Meu Adobe Audition. Aqui é ele. Existem várias e várias e várias pessoas que têm o sonho de gravar o CD, mas elas não tocam nada. Se você já toca alguma coisa, então para você fica mais simples, porque você já sabe como arranhar um violão, uma guitarra, tudo mais. Mas tem gente que não faz, só canta, ou se não só compõe, ou só compõe e canta. Então precisa de uma base para poder gravar. Então para você que está nesse caso, né, que é o meu caso também, os seus problemas acabaram. Eu tenho uma dica para te dar. É muito simples. No YouTube mesmo, ou mesmo no Google, você vai pesquisar da seguinte forma. Vamos supor que você quer fazer uma música, um hip hop. Você vai colocar lá, base de hip hop instrumental, pode colocar também, ou só base também. Download grátis. Aí você vai ver diversos vídeos do YouTube e alguns sites também que eles deixam você utilizar o instrumental deles, contanto que você divulgue o nome da pessoa que fez o instrumental. Então, olha aqui, não vou já escolher essa opção aqui
dessa primeira pessoa aqui que eu não sei quem que é. Ops. Vamos até ouvir. Aí, tá vendo? Já tem um beat pronto. Vamos até ver aqui. E a pessoa tá disponibilizando até mesmo no SoundCloud. Então esse aqui é o DJ Nenê. Pronto. Já tem o beat aí. Você pode montar, criar uma letra em cima desse beat dele. Só que para isso, o que você vai fazer? Você vai entrar em contato com ele. Você vai mandar uma mensagem aqui: DJ Nenê, adorei seu beat, quero utilizar ele na minha gravação. Vou colocar o seu nome no meu vídeo. E interessante eu falar sobre isso, gente, explicar uma coisa que é o seguinte: a maioria das pessoas que postam esses beats, essas bases, ela quer realmente que uma pessoa grave e mostre para ela. Então você não pode simplesmente gravar e falar assim: ah, não, essa música é minha. Não é, tá? A composição é sua, de ter composto uma música dentro do instrumental da pessoa, mas a música em si, né, o instrumental em si não é seu. Então você tem que colocar o nome da pessoa, você tem que mostrar, enviar para ele, seja por e-mail ou através da caixinha aqui de comentários, para a pessoa que você está utilizando a base dela, né? E é interessante sempre na hora de fazer essa pesquisa colocar lá grátis ou se não free, né? FREE, free. Porque às vezes a pessoa coloca lá o instrumental, mas não é free, ela colocou só para o pessoal ouvir. Então não é para ninguém reutilizar, digamos assim, né? Não é para ninguém utilizar. Então procure sempre os que tiverem com essa palavra, grátis ou free. E sempre dá uma olhada no, na caixa de comentário da pessoa para saber se realmente ela está disponibilizando aquilo, aquele instrumental, aquela base para qualquer pessoa utilizar, né? E interessante, vamos até pegar aqui esse link aqui dele no SoundCloud, que o SoundCloud também é um site que as pessoas postam músicas. Então tem várias pessoas, muito, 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 muitas pessoas que dão ou fazem beats grátis e colocam no SoundCloud. Aqui, até entrando aqui no SoundCloud dele, nós já vemos que aqui, ó, ele já tem um outro beat que também é grátis, que é o Grátis Favela Beats DJ Nenê. E ele já disponibilizou para download. Aí é só você clicar aqui, né, na setinha aqui, Download Track, e ela já vai direto pro seu PC. Mas não esquece, gente, manda uma mensagem para ele, fala que você vai utilizar o beat dele, fala que você utilizou, manda o link assim que você estiver postado em qualquer local na internet que você utilizou o beat da pessoa. Porque vai que você grava e dá um boom, explode, toca na rádio e aí ele escuta e fala assim: esse beat é meu. Como assim? Mas não avisou que utilizar o meu beat. Aí a pessoa vai lá e te processa. E provavelmente ele registrou a música dele, então você vai simplesmente dançar bonito. Porque ele vai roubar seu dinheiro. Roubar não. Ele vai pegar o dinheiro dele que é de direito, né? Do seu bolso. Tá? Sem contar que processo é uma coisa bem complicada aí. Então, essa é a dica com relação a esses beats já feitos, já prontos, né? Fora isso, tem vários outros sites também que vocês podem pesquisar aí no Google, de base, de instrumental, de beat. É só ter curiosidade de procurar que vocês vão achar tudo que vocês querem. E não é só no ritmo do hip hop, não. Pode jogar jazz, pop, zouk, tudo que vocês vão encontrar aí, ok? Tô falando muito. Então vamos para a próxima dica, que é justamente falando sobre essa questão do registro aí. Como registrar sua música? Depois que ela já está prontinha aí, que você utilizou esses métodos que eu falei, você precisa registrar sua música. Então eu vou deixar um vídeo para vocês aí, ou melhor, eu vou mostrar para vocês um vídeo que eu até agora que eu achei mais completo sobre o registro de músicas. Colar aí, deixa eu fechar aqui as outras janelas, né? Olá, eu sou o Antônio Que é Ribeiro o vídeo Souza. desse canal aqui, da SM Studio. Nesse vídeo, o dono, né, desse estúdio, ele explica sobre quais são os métodos para você
registrar sua música. Gente, é muito Sua música simples é uma aprender. rápida, É, ele ensina passo a passo, mostra o formulário. É, então, entrem e vejam esse vídeo que vocês não vão ter dúvidas, tá bom? Agora vamos pensar que você não quer registrar porque você não tem dinheiro para registrar, né? Existem algumas formas que você tem provas de que a música, você, melhor, na verdade, você coleta provas que a música, uma música é sua. Eu vou falar um pouco sobre duas formas. Qualquer site que você poste a sua música e que ofereça uma data ou um registro que você postou uma música, que você colocou uma música, esse site serve de prova caso você entre numa ação processual. O que que eu quero dizer com isso? Vocês vão perceber que no YouTube todos os vídeos eles possuem isso aqui, publicado em tal dia, tal mês, tal ano. Isso já é uma prova de que você está utilizando, que você foi o primeiro a utilizar aquela música, aquele beat, seja lá o que for que você fez. E tem vários sites que ajudam você, né, nesse tipo de registro. Não vou falar que é um registro, porque caso você entre num processo, não posso garantir que você vai ganhar só pelo fato de sua música, seu vídeo estar no YouTube. Mas é uma prova de que no dia tal, na hora tal, no mês tal, você fez. Outro site que é bem interessante que todo mundo conheça aí é o site One. Eu acho que é Prem, não sei como é que fala. É complicado de falar. OnePrem. Esse site, ele armazena as suas músicas de forma gratuita até certo ponto, para que você possa ter um registro do dia, hora, tal, que você, né, que você lançou a sua música. Nele você pode colocar a capa do seu CD e você ganha também por stream. O que que é isso? Você tem um vídeo no YouTube lá, com a sua música própria. E o vídeo começou a bombar. Então, cada vez que aquele vídeo é visto, vai gerando para você centavos no seu vídeo, né? E você vai ganhando assim por esses streams, ou seja, pela publicidade do seu vídeo, né? Então você pode ganhar dinheiro e ao mesmo tempo ter um registro de que você foi o primeiro a lançar tal música, caso você não queira utilizar o registro na biblioteca do Rio de Janeiro. Então é muito fácil você cadastre-se no site e você vai colocar os seus dados, vai criar a sua conta. E eu vou mostrar para vocês aqui o meu, para vocês darem uma olhada. Esse foi o meu CD atual, tá? E aí vocês veem a relação de todos os meus álbuns, que são os meus EPs, os meus CDs. E eu particularmente coloco tudo gratuito porque eu não posso vender porque as minhas músicas possuem direitos autorais, ou seja, é de outra pessoa. Então eu não posso vender. Então tudo meu é grátis. Melhor para vocês, os que gostam do meu som, né? Então tudo que eu posto aqui no OnePlay tem que ser grátis. Tem que ser grátis. Eu não tenho outra opção. Né? Tem que ser grátis porque não é totalmente meu. A não ser algo tem algumas músicas que são minhas, então aí eu puxo, vou lá e monetizo. As outras não eu posso monetizar. Então, se você faz um conteúdo totalmente autoral, no momento que você coloca aqui no OnePrem, OnePM, sei lá, OnePA, sei lá, não sei como falar isso não. Você consegue fazer o registro das suas músicas. Lembrando que uma coisa, depois que você segue todos os passos para fazer o cadastro da sua música, não tem como depois você mudar, tá? Então, presta bem atenção quando estiver fazendo os passos para colocar os dados das suas canções. Depois que tiver tudo pronto, você salvou, não tem como voltar e escolher outra coisa. Interessante também dessa plataforma do OnePrem é que se você puder e quiser monetizar, você pode utilizar várias outras plataformas e ganhar dinheiro através delas. Um exemplo aqui é o, cadê, gente? O SoundCloud. Você pode utilizar o Shazam. Interessante do Shazam é que
quando você tem uma música e alguém por acaso baixa ela e o Shazam reconhece ela, vai aparecer o seu nome lá. Então a pessoa vai saber que é você quem canta. Então tudo isso tem um custo, obviamente, né? Mas o interessante do Amprem é isso, que ele espalha a sua música para várias plataformas e você acaba ganhando dinheiro com todas as plataformas aí. No meu caso, eu não posso fazer isso porque o meu conteúdo é gratuito. Mas para vocês que querem estudar e utilizar, é uma pedida, uma dica. Beleza. Então, já falamos aqui sobre os passos, né, até o instrumental. Vamos falar então sobre a capa do seu CD? Cadê? Aqui, capa. Eu pulei alguns passos aqui, outros eu falei já, mas beleza. Então, como fazer uma capa para o seu CD? Eu não posso falar muita coisa porque eu não utilizo programas de Photoshop. Mas se você utiliza, acabou. Nesses programas de Photoshop, você consegue fazer capas de CD com muita facilidade. Eu faço de um modo mais arcaico. Depois eu vou mostrar para vocês. Lembrando que a miniatura do seu CD é interessante que tem esses parâmetros aqui: 1400 por 1400, tá bom? Se você não sabe como fazer uma capa para o seu CD, que é o meu caso, e quer aprender, é muito fácil. Vai lá no YouTube, coloca lá: como fazer capa de CD. Aí vai ter uma infinidade de YouTubers ensinando como fazer isso. É só assistir o vídeo que vocês vão conseguir fazer com muita facilidade. Aqui eles ensinam, uns ensinam como fazer à mão, outros ensinam como fazer no Word, né? Em programas de Photoshop. Né? Aí, ó, como criar uma capa de CD, tutorial. Gente, só não aprende quem não quer, que é o meu caso. Mas eu vou mostrar pra vocês como é que eu faço a capa dos meus CDs, beleza? Para que vocês possam saber aí, fica a minha dica. Eu utilizo o programa Sony Vegas. O que que eu faço? Eu crio a capa como se fosse um vídeo. E depois que eu terminei, eu salvo como vídeo. E depois eu pego o vídeo e transformo ele em imagem. É um trabalho assim, é mais trabalhoso. Mas sei lá, eu gosto de fazer assim. Então vou pegar um projeto meu aqui já pronto, para vocês verem o que que eu faço. Vou abrir meu projeto. Ai, eu perdi um. Esse aqui, peraí. Deixa eu abrir outro projeto, que esse aqui acho que não vai não. Aqui. Essa capa do meu single atual é bem feinha, mas é uma das formas de fazer, tá? O que que eu faço? Deixa eu mostrar aqui pra vocês aqui pelas faixas. Eu pego tudo, as fotos, né? Vou dividir nela em camadas. Pego no caso aqui as músicas, né? Vou pegando cada um dos não sei como falar isso aqui não. Cada um desses tabladinhos aqui, esquadradinhos, e vou criando o nome do CD, vou colocando do lado, vou colocando os créditos, tudo aqui no Sony Vegas, tá? É bem mais trabalhoso, então sugiro para você até não fazer o meu jeito, não faça mesmo aí do jeito desses programinhas, desse pessoal que ensinei a fazer no Photoshop, talvez para vocês vai ter até ser mais fácil, tá? Já peguei um outro projeto meu aqui. Vamos ver. Aqui, ó. Acho que esse vai dar pra mostrar melhor. Aí, essa é a capa do meu CD. Então, primeiro eu fui colocando o nome, né? Tudo mais. Aqui, se eu quisesse depois só deixar só a capinha do meu rosto, sem aquele fundo lá, tem como. É só eu ir apagando. Deixa eu apagar aqui. Vai tudo sumindo, tá vendo? Eu não vou explicar isso aqui detalhadamente pra vocês, porque seria uma outra videoaula.
Mas o interessante desse vídeo é só para dar uma noção para vocês sobre o que eu faço aqui no meu quarto. Aí vai sobrar só a imagem, que é a capa do meu CD. Aí eu já pego e dou. Faço ela ficar ice cream, né? Sim. E vou regulando o tamanho. Aumentar aqui a fonte um pouquinho desse aqui. É um negócio meio trabalhoso, mas no final depois é até gostoso. Olha lá, já aumentei. Selecionar o nome aqui. Aí o que que eu vou fazer? Eu vou salvar isso aqui como um vídeo, né? Mas depois eu vou mostrar pra vocês como é que eu vou transformar em imagem. Essa aqui vai ser a capa do meu CD. Suponhamos. Aí, em vez de eu colocar pro vídeo salvar todo, eu vou colocar pra ele salvar só 2 segundos, 4 segundos, que é o suficiente, que eu vou precisar só da imagem mesmo. Ok? Vem aqui, render as. E vou salvar em HD. O vídeo em HD. Pronto, já salvou. Vou lá na minha pasta de imagens, que é para onde foi o vídeo. Cadê? Aqui. E aqui tá o vídeo, né? Eu vou pedir para esse vídeo, melhor, pedir não. Eu vou abrir esse vídeo com um outro programa que eu tenho, sem ser o Media Player. Eu tenho o Media Player Classic. Abro nele. Esse método, gente, que eu saiba, só funciona com o Media Player. Eu ainda não sei os outros programas aí que talvez existam. Aí eu venho aqui em File e venho salvei sa, save, Save Made. Salvar imagem. Então, essa imagem aqui, esse vídeo eu vou salvar como uma imagem. Já foi. Aí tá nessa pasta aqui. Aqui, ó. Agora já é uma imagem, não é mais um vídeo. Essa vai ser a capa do meu CD. Aí pra eu colocar no tamanho certinho, no formato certinho, eu clico no botão direito e agora eu vou abrir essa imagem com o Paint. Bem trabalhoso, né? Mas eu gosto. Clico aqui em redimensionar, pixel e vou desmarcar isso aqui. E vou colocar tudo em 400 por 400, largura e altura. E vou salvar. Clicar aqui no disquetinho, salvei. Prontinho. Já tá no tamanho certinho do CD. E prontinho. Só para vocês verem como virou uma imagem mesmo, deixa eu abrir aqui a minha biblioteca. Eu vou pegar uma música desse CD e eu vou pegar essa imagem e mandar. Vou colar na música. Desculpa, o vídeo está ficando meio cansativo, é porque são tantos detalhes que eu não poderia te falar todos eles. Vou pegar aqui já. Não, é reggae style. Eu nem vou editar esse vídeo, não, porque eu tô com preguiça, eu sou tão preguiçoso pra editar. Vou deixar vocês me ouvirem assim na íntegra, todas as coisas. Aí vocês vão adiantando o vídeo aí pra que vocês acharem interessante, porque você tá super lento. Então aqui, ó. Reggae style. Pra vocês verem que o vídeo se transformou numa imagem. Clique com o botão direito, opção copiar. Vou lá na minha música, depois que a sua música estiver pronta, hein, gente? Vai lá no Media Player, clique em cima da imagem e escolhe a opção colar arte no álbum. Ixi. É que ele não vai deixar porque acho que estou utilizando outra coisa aqui ao mesmo tempo, mas vocês vão ver. Deu errado aqui no meu, mas no vídeo de vocês vai dar certo. Que a imagem vai mudar, tá? A imagem, essa imagem aqui,
vai ser a imagem que vai ficar na sua música. Então, quando alguém baixar a sua música, vai ter lá a sua imagem. Igual tem desse daqui, ó. Esse eu fiz esse mesmo processo, tá? Então tá bom. Vamos ver o próximo passo. Desculpa aí pela minha confusão, mas aos poucos eu vou falando sobre tudo pra vocês. Então, depois que sua música estiver pronta, você tiver tudo isso que eu falei, ter utilizado todas essas dicas, é hora de divulgar, né, gente? Então não adianta fazer um trabalho muito bom, se empenhar tanto e depois não divulgar o seu vídeo. Então, o que eu sugiro para vocês? Crie uma conta no OnePrint, que é o site que eu já falei para vocês. Vou mostrar novamente. Esse aqui. Crie uma conta no OnePrint. Também tem uma conta no YouTube, tá? Crie uma conta no YouTube e divulgue seus vídeos. Utilize o Facebook. Crie uma página no Facebook, tá? Vá até o seu Facebook, crie uma página de música, né? Com o seu nome, para que as pessoas possam conhecer. Coloque seu material lá, para que você comece a divulgar. Também crie uma conta no SoundCloud, no ForShare, se caso você queira compartilhar o seu conteúdo gratuito também. E tem um blog. Eu utilizo o Blogger, que é uma das plataformas que eu gosto. E nele eu coloco todas as minhas coisinhas aí, minhas músicas e tal. Vou colocando aos poucos, porque também, nossa, é muita coisa ao mesmo tempo. Às vezes eu não consigo fazer tudo, não. Então, tendo um blog, fica mais legal para você saber quem está te acompanhando. No blog você pode colocar suas letras e assim ter uma interatividade maior com os seus fãs. Então, gente, eu acho que eu falei quase tudo. Acho que eu falei tudo. Acho que eu falei tudo, né? Do que eu utilizo aqui para gravar os meus CDs. E agora correr atrás dos seus sonhos, né? Se você tem um sonho de gravar um CD, ou se você já tem, já grava aí, grava em estúdio, mas tá ficando caro, então por que não utilizar essas dicas, tá bom? Fiquei com todo o meu carinho para vocês, desejando muita sorte, sucesso, que vocês possam alcançar todos os sonhos que vocês têm, porque aquela pessoa que corre atrás alcança, eu acredito muito nisso. E eu acredito que eu sou uma prova disso. Para vocês terem uma ideia, o meu estúdio, ele era um casebre. Era um casebre. Hoje eu tenho meu quarto e minhas coisas aqui. E graças a muito trabalho, óbvio, eu trabalhei para poder comprar os equipamentos e muita perseverança em mim mesmo. Então tenha perseverança em você mesmo que você vai conseguir. Tá bom? Beijão, tudo de bom. Abraço, fui. Se inscreva no meu canal, hein? Tchau.